Douglas e William, eles poderiam ter inventado várias desculpas para não realizar seus sonhos e objetivos por causa da deficiência visual. William descobriu que tinha glaucoma aos 15 anos e consegue ver apenas vultos. Douglas só tem 35% da visão devido a uma toxoplasmose. Mas a deficiência os motivou e hoje eles são homens de sucesso. Estava me formando para ser cientista político. Larguei tudo, da história, tudo isso, e fui trabalhar com educação especial, professor. Aí eu já tinha feito mestrado em história, me preparei para fazer o doutorado em educação e finalizei no início do mês, no dia primeiro. Através desse nosso movimento, que é um grupo de deficientes visuais que está ali no CAIC, é que conseguimos agora, graças a Deus, esse primeiro seminário do Direito da Pessoa com Deficiência Visual, que começou com aquela sementinha lá, foi plantada lá dentro daquele grupo e está, do jeito que está, assim, muito bem alcançada, né? Por sinal. O evento que William fala aconteceu no último final de semana em Linhares, o primeiro seminário dos direitos da pessoa com deficiência visual, com foco na acessibilidade e educação, reuniu representantes de diversas entidades. O principal objetivo desse encontro é realmente a discussão da política, né, de acessibilidade para as pessoas com deficiência visual. O seminário é o primeiro que acontece aqui na região norte do Espírito Santo. Na realidade, nós estamos fazendo adesão a um seminário que já acontece no sul do estado, lá um projeto do IFES, e nós estamos trazendo para Linhares a professora Marcela Rubia, que é a representante institucional da Facele e a nossa principal organizadora. Um dos palestrantes foi o oftalmologista Leonardo Colodetti, que tirou dúvidas e abordou as doenças que podem levar à cegueira. As principais são o glaucoma e o diabetes. Porque quanto mais cedo você fizer o diagnóstico precoce, é mais fácil você tratar, até mesmo, né, você diminuir o sofrimento do paciente com a baixa de visão posteriormente. Então, existem doenças específicas, né, que eu escolhi para poder estar apresentando aqui, né, que podem ser prevenidas e tratadas, né, e basicamente melhorando a qualidade das pessoas com baixa visão. Para representantes de entidades, as políticas públicas para melhorar a qualidade de vida dos deficientes visuais precisam ser reformuladas. Consciência de toda a população, no sentido de, quando for reformar as suas calçadas, de estar observando que ela tem que ser acessível, porque não atende só o deficiente visual, mas ao deficiente físico, a gestante, a mãe com o carrinho do bebê. O município tem que investir em tecnologias e capacitação das pessoas com deficiência visual.